Boa noite a todos. Quem fala aqui é o querido astronauta Pedro Schanzer, diretamente de Porto Alegre, uma das cidades que está na comunidade da Space Labs. Conforme já informei para vocês, são mais de 18 cidades que estão fazendo esse evento de forma coletiva, para que a gente possa ter a plataforma em português e consiga fazer a gestão desse evento mais acessível para o povo brasileiro. Além disso, algumas cidades estão fazendo de maneira independente. E sempre fica o convite para que as pessoas façam parte da nossa comunidade e a gente consiga contribuir, então, para o incentivo da ciência e da tecnologia no nosso país. Hoje começa, então, o grande hackathon NASA Space Apps Challenge e a gente está muito feliz com uma equipe de mais de 50 pessoas organizando cada detalhe para vocês terem a melhor experiência possível. A gente vai estar online na plataforma Discord, com todas as ferramentas e a gestão em português, mas também estamos na plataforma Rocket Chat, na gestão em inglês. Claro que espero vocês no Discord hoje, para que a gente possa juntos pensar em soluções que impactem o povo brasileiro e o mundo. São 22 desafios que as agências espaciais estão lançando, então são muitas as oportunidades de criar ferramentas e soluções incríveis para impactar a nossa humanidade. E hoje eu tenho uma convidada muito especial para fazer a abertura desse evento. Quem não conhece, Thaís Cusumano, cientista e médica do ramo aeroespacial. Thaís, é um prazer enorme estar contigo hoje. Por favor, faça as honras. Todo meu. Estou aqui falando diretamente de Londres para os telespectadores aí do Brasil, do mundo, enfim, hoje em dia tudo está interconectado. Fico muito feliz pelo convite, agradeço imensamente a lembrança do meu nome. Como foi dito, eu sou médica, a minha formação foi em medicina interna, medicina clínica médica no Brasil, e depois eu segui o meu sonho de um dia me tornar astronauta, uma cientista espacial, e então fui realizar meu mestrado nos Estados Unidos em fisiologia espacial e medicina aeroespacial, e depois concluí o meu doutorado, meu PhD, aqui em Londres, no King's College, nessa área também da fisiologia humana, no, na microgravidade simulada em terra. Então, é um grande prazer estar aqui com vocês, tenho uma vasta experiência na área da fisiologia do corpo humano no espaço, do corpo, da mente humana no ambiente extraterrestre, não só na microgravidade, mas nas simulações em terra de microgravidade, de hipogravidade, de hipergravidade. Então, eu fico à disposição para a gente conversar sobre isso, né? Espero que o pessoal assista, goste e aprenda. E eu aqui, como tu viu, Thaís, nos últimos encontros que a gente teve, eu não estava de roupa de astronauta, mas hoje eu coloquei minha roupinha de astronauta. Tu já utilizou esse traje em alguns testes, né, em ensaios, e deve ser emocionante também poder representar, né, essa profissão incrível, que é o sonho de muitos jovens do Brasil se tornar astronautas, né? E eu fico muito feliz de realmente estar aqui contigo hoje, porque é muito importante ter eventos como o NASA Space Apps para que a gente consiga tornar mais acessível o mundo da ciência e da tecnologia aqui no país. Tem muitas pessoas que sonham com isso e acham que a NASA está tão distante, as agências espaciais estão tão distantes. E eu queria que tu contasse um pouco, assim, como foi para ti entrar nesse mundo? Como foram os primeiros passos? É uma coisa até bastante interessante assim na minha vida, como imagino que seja de muitos que estão nos ouvindo, né? Eu não consigo recordar quando eu comecei esse meu, digamos, meu amor pela ciência espacial como um todo, não apenas com a exploração humana do espaço, mas pela astronomia, pelos astros. Desde muito, muito, muito criança, eu diria assim, dos 4, 5 anos de idade, eu comecei esse fascínio maior pela ciência espacial. E com isso, construí ao longo da minha infância assim algumas iniciativas nessa área, inclusive um clube de astronomias para crianças, onde a gente trocava experiências, observava o céu, mandava, digamos, na época não existia nada da tecnologia digital, então era tudo através de cartas com as observações que se tinha feito do espaço. Aí, com cerca de 10, 11 anos, eu escrevi um pequeno livro sobre astronomia, porque eu realmente tinha um fascínio muito grande. O meu grande seriado televisivo era a
Perdidos no Espaço, que eu adorava assistir, a família Robson se aventurando pelo, por vários, enfim, por vários locais do universo. Mas com o tempo, assim, obviamente, eu fui tendo que buscar uma profissão, né, que um dia pudesse ser uma profissão que eu usasse para o meu próprio sustento, para a minha realização pessoal. E quando eu cheguei na fase da adolescência, 15, 16 anos, que eu, foi quando eu fiz o vestibular, eu então optei pela área da medicina. E eu pensei, né, que a astronomia, digamos, ia ficar como um hobby na minha vida, que a ciência espacial não seria algo que eu iria, digamos, um dia me dedicar, não só a estudar, mas a realmente ter uma carreira e, dentro dessa carreira, poder, inclusive, me sustentar como pessoa, né, como uma profissional. E foi, eu estudei, né, obviamente, 6 anos de medicina, né, no Brasil, na Universidade Federal de Pelotas, de onde a minha família toda era de Pelotas na época, e eu, no meu último ano da medicina, eu descobri a medicina espacial, a fisiologia espacial, como uma especialidade, como uma forma de se poder realizar, digamos, ou desenvolver essa área de pesquisa, essa área acadêmica. E eu estava nos Estados Unidos e entramos em contato com a NASA e, enfim, descobri que existia um curso, único curso na época, no mundo aberto a civis de mestrado em medicina aeroespacial, que era na Wright State University, em Dayton, cidade de Dayton, no estado de Ohio. E isso motivou, né, me motivou muito, porque eu pensei, puxa, vai ser a chance que eu tenho de unir a minha profissão, né, a medicina, com o meu sonho de infância, que é o espaço, astronomia, ciência espacial. E foi o que eu fiz, então, assim, logo depois que eu terminei a medicina, a faculdade em si, eu fiz a minha residência, meu treinamento como médico, na especialidade de clínica médica, trabalhei muitos anos também em intensivismo, com emergências médicas, né, em ambulâncias e salas de emergência, pronto atendimento, e aí acabei depois, então, indo aos Estados Unidos realizar esse curso, e foi até uma coisa interessante, talvez as pessoas me ouvindo um dia sintam isso. Apesar de eu estar num país, né, estranho, né, não, obviamente sou brasileira, estava nos Estados Unidos, né, uma série de coisas são diferentes, e a língua, inclusive, obviamente, não é o português, é o inglês. Mas pela primeira vez na minha vida eu senti que eu estava no meu lugar, no lugar certo, e ouvindo a língua correta, não pelo local em si, não por ser os Estados Unidos em si, ou por ser a língua inglesa, mas porque eu estava no meio de pessoas que tinham mais ou menos a mesma história que eu, que sempre sonharam com o espaço, que tinham crescido envoltos pelas mesmos tipos de brincadeiras que eu tinha no sul do Brasil. Ao mesmo tempo, eles também observaram as estrelas com mais ou menos os telescópios que eu tive ao longo da minha infância e juventude. Eram histórias muito parecidas de pessoas que vinham de vários lugares do mundo, não apenas dos Estados Unidos, porque, como eu disse, era o único curso aberto a civis no mundo naquela época, né? Isso foi no início dos anos 90. Eu me formei, né, no mestrado, retornei brevemente ao Brasil, até desenvolvi um projeto de educação em ciência espacial para escolas. E, em seguida, assim, um ano e pouco depois, saí novamente do Brasil, mas aí para vir aqui para Londres realizar o meu PhD em Fisiologia Espacial. E isso foi um grande crescimento profissional, pessoal, cultural, né? Eu acho que, deixo até esse recado, assim, além da realização em si, de um sonho, né, de se buscar o conhecimento profissional, a possibilidade, a oportunidade de se viver fora do nosso país de origem realmente nos permite abrir muito a nossa mente, assim, para coisas novas, para culturas novas, para, né, modos de vidas de vida diferentes. Então, acho que é bem muito interessante. Se a pessoa tem a oportunidade, deve agarrar com todas as forças, porque eu particularmente aconselho, acho que vale muito a pena. Depois da minha experiência aqui em Londres, eu tive ainda um tempo, uns 3 anos, na Agência Espacial Alemã, em Colônia, onde eu trabalhei no Instituto de Medicina Aeroespacial,
Mas por esse tempo, então, eu decidi vou retornar ao Brasil. Já tinham se passado basicamente 10 anos, que eu estava praticamente fora do Brasil por uma década. E aí retornei ao Brasil para com a intenção de estabelecer essa área de pesquisa, essa área acadêmica no Brasil. A área de trabalho, de universitário, né, tanto com pesquisa como aulas, disciplinas, enfim, na área da exploração humana do espaço. Eu tive o maior cuidado em não criar um local de pesquisa, um local de trabalho só voltado para medicina e fisiologia. Eu tive o cuidado de abrir isso para outras áreas e tornar esse local, então, extremamente inter e multidisciplinar, incluindo, por exemplo, a área da farmácia, da biomecânica, da fisioterapia, da psicologia, da engenharia, da aviação, e assim, né? Foi muito importante isso, porque nós, nesse centro de pesquisa que foi estabelecido na PUC, chamado Centro de Microgravidade, ou MicroG, né? O apelido era MicroG, nós tínhamos uma visão extremamente interdisciplinar, multidisciplinar, das pesquisas, das atividades que nós estávamos exercendo. Esse centro se tornou extremamente conhecido, não só no Brasil, mas fora do Brasil, e inúmeros vínculos internacionais. Eu estive à frente desse centro por 18 anos, quase 2 décadas. E aí, então, foi quando eu saí novamente do Brasil, né, vim para Londres, me conectei com várias outras universidades ao longo desse período, além do King's College aqui em Londres mesmo. E hoje consigo, né, me sentir satisfeita, realizada por ter seguido meu sonho. Não é uma coisa simples, eu estou certamente resumindo tudo isso, né, só mostrando muito o lado bom, mas realmente tudo isso é uma grande luta, é uma batalha diária, não só por ser uma área um pouco menos conhecida, digamos, menos disponível, né, no mundo todo, mas também porque toda a luta, to toda a profissão, ela exige muito, né? Muita persistência, muita determinação. São coisas que a gente que não são ensinadas na sala de aula, né? O que é passado na sala de aula ou num treinamento, num laboratório, num hospital, é o conhecimento daquela disciplina. Mas tem coisas que são que a pessoa tem que entender, tem que fazer por si própria, né? E eu acho que a determinação, a persistência e a inteligência, obviamente, mas muito o trabalho diário, acreditar naquele trabalho diário é que modifica muitas pessoas, né? Consegue fazer com que elas cheguem nos no seus objetivos pessoais e profissionais. E aqui na Inglaterra, além de trabalhar na área acadêmica, eu estabeleci uma empresa chamada InnovSpace, que tem exatamente essa finalidade de comunicar a ciência espacial, né? De tornar especialmente essa área da exploração humana do espaço, algo extremamente popular e democrático. Então, a nossa filosofia a gente chama de Space Without Borders, né? E aqui nos borders, né, que seriam as fronteiras, as barreiras, né, seria exatamente não apenas as geográficas ou geopolíticas, mas também as fronteiras, as barreiras culturais, religiosas, ligados ao gênero da pessoa, mulher ou homem, enfim, tentando fazer com que exista sempre uma disseminação desse conhecimento, uma motivação, uma atração para essa área. E, obviamente, a empresa trabalha com programas de outreach, né, programas para a sociedade, para escolas, para universidades e também com outras universidades, para outras empresas de desenvolvimento de pesquisa, de tecnologia, de inovação. Então, são várias, digamos, áreas de atuação, mas o foco é o ser humano no espaço e em outros ambientes extremos, como a própria aviação, montanha, mergulho, né? E nisso, até para eu ser médica e ser muito importante para os ambientes extremos, nós também trabalhamos muito com a área de telesaúde ou de saúde digital, porque realmente nesses ambientes mais hostis, digamos, né, ao ser humano, em geral são ambientes mais remotos, de difícil acesso. Então, a saúde digital, a telesaúde, a telemedicina é de extrema importância nesses ambientes.
tua contribuição e ter detalhado tantos passos da tua carreira. Eu acho que o legado, como tu construiu, é algo que fica na história do povo brasileiro, até pelo micro-G, como tu tinha citado, né? E tu conseguiu gerar acesso para outras pessoas que tinham esse sonho, não precisarem ir para o primeiro curso aberto a civis, né? Terem cursos aqui, terem recursos aqui no Brasil. Então, eu te agradeço muito por essa contribuição ao povo brasileiro. E uma das coisas que tu falou que me interessou muito foi que o espaço ele é de todos, né? Ele não tem fronteiras, sejam elas de gênero, sejam elas de cultura. E o teu exemplo também para todas essas cientistas que estão fazendo parte aqui hoje do Hackathon, né? A gente preza muito que a gente tenha no mínimo 50% de participação de mulheres e a gente preza muito pela representatividade, exatamente por isso, para a gente. Não tem um gênero específico que faz, né? Quem viu aquele filme Estrelas Além do Tempo sabe como é uma batalha difícil para as mulheres dentro da ciência. Então eu queria que tu contasse também para a gente o teu exemplo frente a isso, né? Como uma mulher dentro da ciência. Certamente não é, digamos, hoje é muito mais aceito, mas quando eu comecei, né, no final dos anos 80, início dos anos 90, ainda era uma situação mais difícil, digamos. Eu até gostava de, eu sempre brinquei que, gostava de dizer que quando eu estava num congresso, num evento científico qualquer da ciência espacial, era onde eu ia mais rápido no banheiro que meus colegas masculinos, né? Porque a fila era no banheiro masculino e não no banheiro feminino, que tinham muito poucas mulheres, né? E é realmente uma supremacia, assim, um número muitíssimo maior, 90% se não mais, eram de homens. Isso se reflete hoje na ciência espacial. Nós temos em torno, né, de 570 astronautas, mais ou menos. 11% apenas desse grupo de viajantes espaciais são mulheres, né? Então, isso se reflete, obviamente. Ser mulher e ser civil e não ser de um dos países, digamos, muito estabelecidos na área da espacial, especialmente na área da exploração humana do espaço. O Brasil tem um programa espacial muito bem estabelecido e definido já algumas décadas, né? Mas eu digo na área da exploração humana do espaço, né? Estados Unidos, Rússia, agora entrando um pouco a Europa, a China e Índia, enfim, né? São países que estão mais voltados a esse tipo de área da ciência espacial. Eu diria para as meninas, para as jovens, para as mulheres profissionais que estão por aí, que realmente não é fácil. Nós temos uma vantagem, uma desvantagem inicial que nós temos que tornar uma vantagem, né? Nós temos que nos unirmos mais, nós temos que mostrar que essa diferença de gênero ela é muito mais baseada numa ideia preconcebida, num preconceito do que na verdade numa realidade. As mulheres são capazes de realizar praticamente todos os trabalhos que os homens fazem, né? Algumas coisas que dependem da força física talvez fique um pouco mais difícil, mas em termos intelectuais, em termos de desenvolvimento profissional nessa área da ciência espacial, eu particularmente não vejo por que discriminar ou evitar a participação, né, das mulheres. Mas eu acho que isso, é importante que se tenha essa consciência que ao longo da história isso não foi fácil, que a maior parte dos astronautas são homens, né? Até eu, dentro da minha área de trabalho, eu sempre digo que a gente tem um ótimo conhecimento da fisiologia do homem no espaço, muito mais que da mulher no espaço, e a gente sabe que existem diferenças importantes, desde o sistema imune até aspectos cognitivos, enfim, em muitos dos nossos sistemas corporais, nós temos reações similares, mas essas reações similares não são iguais, são apenas similares. E em alguns momentos isso é uma vantagem até para um gênero em relação ao outro e vice-versa, o contrário em outras situações. Então, isso é muito importante, né, de se entender que nós temos esse gap ainda se formando, né, no conhecimento. Eu, dentro das minhas pesquisas no Brasil e mesmo fora do Brasil, eu sempre tento que o mesmo em terra, quando se busca simular a microgravidade, a hipogravidade, se faça estudos com homens e mulheres, ou seja, não se busque apenas o voluntário, né, não se atraia para a pesquisa apenas o voluntário masculino, mas também
mulheres que possam participar como voluntárias. Então, isso eu acho que é muito importante de se atingir. Tanto penso assim que dentro da Inove Space, um dos projetos de outreach se chama Valentina, com a ideia exatamente de homenagear a primeira mulher que foi ao espaço, a Valentina Tereshchukova, em 16 de junho de 1963, mas ao mesmo tempo não apenas uma homenagem a ela, mas o próprio nome, Valentina, valente, né, força, coragem, o nome em si traz essa representação. E o projeto Valentina, ele está até vinculado a um dos goals, né, dos objetivos das Nações Unidas de equalidade de gênero, e ele busca exatamente empoderar, né, as meninas e as profissionais, mulheres, jovens, a seguir a carreira da ciência, da engenharia, das tecnologias, da matemática, tendo o espaço como, digamos, um pano de fundo, né? Não é apenas o espaço, são todas essas áreas que as mulheres têm que, de alguma forma, estar mais presente para contribuir, para realmente trazer a sua experiência, a sua inteligência, a sua capacidade, porque certamente nessas diferenças, né, que se tem entre os sexos, existe uma complementariedade muito importante. E eu acho que a gente tem que sempre buscar otimizar isso. Perfeito. E é exatamente com esses aspectos que o NASA Space Apps Challenge buscou trazer essa diretriz, né, para os desafios, que é o taking action, é tomando ação. Então, que a gente possa, através dos dados das agências espaciais, reduzir as desigualdades, que a gente possa fazer análise dos efeitos do aquecimento global. Então, é muito importante isso que tu trouxe para a gente conseguir realmente empoderar as pessoas que estão aqui participando e entenderem, né, que todo mundo pode, todo mundo vai conseguir. Se a gente tornar esse ambiente amigável, né? Se a gente tornar essa comunidade representativa, e acho que esse é o principal objetivo que a gente está aqui hoje, tornar a ciência inclusiva, tornar a ciência democrática, que a gente consiga ter essas vozes aqui dentro, para que isso no futuro seja uma mensagem comum entre todos, que todos entendam essa mensagem sem trazer polêmicas a jogo, né? Eu acho que isso é muito simples e eu agradeço muito pelo teu exemplo, agradeço muito por estar aqui e é por isso que a gente chamou para a abertura, exatamente para conseguir demonstrar essa importância, né? Thaís, eu queria que tu falasse um pouco sobre um tema que tu trouxe, que é a telemedicina. Quando a gente se conheceu, a gente estava tentando fazer um projeto exatamente de telemedicina, porque como a gente está em tempos, né, de coronavírus, uma pessoa ir até o centro médico, ela pode gerar essa contaminação. Então, que existissem recursos básicos de telemedicina, né? E esse foi um projeto que nos aproximou, eu fico muito feliz, mas naquele momento eu estava pensando, bah, eu vou ter que chamar a Thaís para a abertura, porque tem tudo a ver, né? Então, falar sobre telemedicina no espaço faz todo sentido, porque a telemedicina, ela é o único meio de a gente conseguir ter um acompanhamento em tempo real. E tem um desafio nessa edição, que é o desafio de tentar fazer sensores, né, que consigam identificar a qualidade do sono dos astronautas e possam também ser aplicados aqui na Terra para identificar a qualidade do sono. Que tipo de recursos de telemedicina estão à disposição dos astronautas, enfim, das pessoas que fazem missões espaciais? Não, esse tema é um tema que realmente ao meu ver, é um tema extremamente motivador, né? Porque pega a medicina, une a uma tecnologia mais sofisticada em vários aspectos, a tecnologia de comunicação, computação, internet, e faz com que o tratamento, a identificação de doença inicialmente, o primeiro manejo e o tratamento e o acompanhamento possa realmente ser otimizado e feito à distância. Até eu acho interessante historicamente entender que porque eu acho que existe uma certa confusão nesse sentido, que a telemedicina ela não começou com a ciência espacial, com as missões espaciais, apesar de ser fundamental nesse setor, e eu vou chegar lá, mas ela começou muitos e muitos anos atrás, muitos anos antes do Gagarin ir ao espaço, porque quando nas tribos, eu falo em tribos primitivas, assim, tribos que ainda estavam numa fase bem inicial do desenvolvimento, existia algum tipo de uma doença, pessoas começavam a ter febre ou vomitar, ou qualquer coisa nesse sentido. Eles pegavam
mágico daquele local, né? A pessoa que, o pajé, a pessoa que entendia do ser humano, e colocavam do outro lado do rio. Em geral, essas comunidades viviam perto de rios, até em função da pesca, da água em si, enfim. E eles colocavam do outro lado do rio e iam dizendo, gritando para ele, ó, vomitou, parou de vomitar. E o pajé mandava, então, toma, sei lá, um chá de alguma coisa, uma erva X, uma água, enfim, ele orientava à distância. Então, esse é o primeiro relato histórico, assim, da telemedicina, que, por definição, é o atendimento médico à distância, onde médico e pacientes não estão frente a frente, né, estão juntos. E isso foi passando ao longo dos anos, passou por várias fases, né, rádio, telefone, até chegar em 1906, houve a primeira transmissão de um exame médico, que foi feito pelo Eindhoven, que foi o pai do eletrocardiograma, e ele transmitiu o primeiro eletrocardiograma, fez a transmissão chamada tele-ECG, né? Ele mesmo realizou isso em 1906. Quase 60 anos depois, em 61, quando Gagarin foi ao espaço, coincidentemente ou não, o primeiro exame a ser transmitido do espaço, naquele voo curto de 108 minutos apenas, foi o eletrocardiograma do Gagarin. Então, nesse momento se viu, né, a importância da telemedicina, era uma forma realmente de se entender o que estava passando com os astronautas no espaço, e é utilizada para várias coisas, né, para monitorar toda a adaptação que o corpo sofre à microgravidade, né, durante uma missão espacial, ao confinamento, ao isolamento. A gente consegue, digamos, monitorar essa adaptação, se consegue identificar alguma questão clínica que possa se intervir, e até mesmo a emergência médica. Então, tem, digamos, essas três grandes aplicações. E hoje em dia, a Estação Espacial Internacional está a 400 quilômetros de altitude, né, orbitando a Terra a 27 mil quilômetros por hora, o que nos dá 16 pôr do sol e 16 amanhecer, ou nascer do sol, num período de 24 horas. E nesse momento, obviamente, existe a comunicação diária com o pessoal de Terra, no controle de missão espacial, e pode haver, então, a comunicação com o médico, se houver alguma coisa. E isso é um contato real-time, né? O que está acontecendo na estação espacial, o médico vê imediatamente e vice-versa, manda a sua opinião, a sua manejo, etc. Obviamente, os astronautas são treinados em vários aspectos da medicina, até para realizar pequenas cirurgias, pequenas suturas, coleta de dados, porque isso é importante que o pessoal entenda, até porque estão desenvolvendo ou querem desenvolver sensores e equipamentos, que eles têm que ser muito user-friendly, né, porque os astronautas não são médicos, na grande maioria. E na hora de coletar o dado, é importante o treinamento, né, o acesso a esse sensor, esse equipamento, que depois vai ser, então, esse dado vai ser transmitido para a Terra. Então, tudo isso tem que ter uma série de cuidados, né, para que esse sensor ou esse equipamento realmente adquira a informação correta. Mas em relação ao sono, até que é uma das questões que estavas comentando do desafio, eu acho muito interessante, porque o astronauta, como eu acabei de dizer, ele tem 16 amanhecer, 16 entardecer em 24 horas, o que faz com que o ciclo circadiano do astronauta, que é basicamente esse nosso ciclo biológico de 24, que ocorre em 24 horas, que é acordar de manhã e ter sono à noite, e várias ter fome ao meio-dia, por isso são exemplos, né? Ele fica muito, digamos, atrapalhado, ele fica muito afetado por essa falta desse ciclo, do ciclo solar normal. E isso afeta o sono dos astronautas. Os astronautas têm dificuldade de conciliar o sono, e eles dormem em pé muitas vezes, né? Claro que não faz diferença fisiologicamente, mas psicologicamente faz, porque a pessoa, desde que praticamente nasce, está acostumada a ir para a cama, deitar para dormir, né? Raramente a pessoa dorme sentada, digamos. Então, essa situação é uma situação que os astronautas aprendem, digamos, tem que se adaptar. É uma das medicações que se usa mais comumente no espaço, é o indutor do sono, para exatamente tentar fazer com que os astronautas relaxem e durmam num período X da noite. Já é visto que existem diferenças no
no padrão do sono dos astronautas, né, no tipo de ondas cerebrais que os astronautas têm durante a noite, entre aspas, né, bem noite, mas enfim, um momento que eles estão dormindo, e também o número de horas que eles dormem se notou que é menor do que a em Terra, uma diferença de uma hora e meia. Os astronautas, digamos, precisam de menos sono na microgravidade, de menos horas de descanso, naturalmente, né? Isso às vezes até gera um certo desconforto, porque o astronauta é solicitado a dormir de tal hora a tal hora, e ele não consegue conciliar, ou ela não consegue conciliar o sono, e isso às vezes leva a um certo grau de estresse. A insônia é algo que afeta muitas pessoas, né? É uma coisa muito estressante ver as horas passar e não se conseguir dormir. Então, tentando resumir, eu acho que são tanto a telesaúde, a saúde digital, quanto a aplicação de qualquer desenvolvimento, de qualquer sensor, de qualquer device, de qualquer tecnologia que ajude a entender melhor ou monitorar o sono do astronauta no espaço, é de suma importância. Quando a gente for para Marte um dia, a história vai ser bem diferente, e eu particularmente acredito que a única forma que vai se ter, pela distância, pela dificuldade de comunicação, em termos de atraso na comunicação, de até 20 minutos para cada lado, a única forma talvez seja através de robôs, de supercomputadores com inteligência artificial voltada à saúde, que possa pelo menos identificar algo que estiver de errado, tanto na área psíquica quanto na área física do astronauta, né? Uma doença física, uma alteração, um distúrbio psíquico, para que o manejo seja feito mais imediatamente, uma vez que vão ser poucas pessoas, né? Se imagina que em torno de 4 pessoas, né? Numa primeira viagem, certamente eu imagino que haverá um médico a bordo, né? Um médico a bordo, mas assim mesmo não é suficiente para conhecer toda uma medicina, né? E ao mesmo tempo o próprio médico ou a médica pode ser a pessoa que vai adoecer, né? Então acho que a inteligência artificial voltada à identificação e ao manejo de doenças psíquicas e físicas em uma viagem a Marte vai ser fundamental. Perfeito. Tu estava citando esses novos cenários, né? E eu acho que tem tudo a ver com o novo cenário que a gente passou esse ano também, porque tem que ter aplicações muito rápidas e consigam identificar um número muito grande de dados em pouco tempo para dar uma solução para uma pessoa que muitas vezes não tem acesso a essa tecnologia, né? Então, por exemplo, os algoritmos de inteligência artificial que identificaram onde ia ser transmitido o coronavírus primeiro foram aqueles que olharam os dados dos voos e viram de onde é que estavam saindo os voos de Wuhan na China e quais iam ser os próximos focos da doença, né? E conseguiram fazer uma correlação através de algoritmos de inteligência artificial. E me chamou um pouco a atenção porque exatamente lá em Marte a gente não sabe se as pessoas podem ter um novo quadro, né? Um novo quadro sintomático que tenha um novo aspecto, uma nova anomalia surgindo no organismo. Então é exatamente de suma importância que a gente consiga desenvolver esses algoritmos e essas inteligências que consigam identificar novos padrões rapidamente, alterações metabólicas, né? E tu falou dessa questão de comunicação para Marte, também tem um desafio, que é o desafio 21, se eu não me engano, que é o desafio para melhorar a comunicação e, devido a essa distância, né? Essa latência de 20 minutos que tem para uma mensagem poder chegar lá. Então, para te ver, assim, são desafios muito amplos que eles trouxeram para que a gente conseguisse ter diversas áreas de conhecimento trabalhando em prol do mesmo objetivo, né? Então, desde artistas trabalhando na parte de criar um mascote para as agências espaciais, até médicos que consigam identificar ferramentas de telemedicina que possam melhorar a gestão do sono dos astronautas, até profissionais de comunicação que consigam entender quais vão ser as melhores formas de levar essas mensagens para uma distância tão elevada. E tu vê, assim, com uma abrangência tão grande de pessoas, o material, o poder científico que tem isso, né? A gente vai ter às 7 horas agora uma live sobre os desafios com o cientista sênior do INPE, né, o Alberto Spetzer, e ele vai nos falar exatamente sobre como o INPE está fazendo a gestão dos dados, das queimadas, enfim,
os dados das agências espaciais, eles podem ser aplicados, né, aqui na Terra para a gente enfrentar esses desafios. Os dados que tu traz com a telemedicina, eles são pensados para o espaço, mas eles podem, como tu falou, ser aplicados a ambientes hostis. Eles podem depois trazer esse desenvolvimento para outras áreas de conhecimento. E é muito importante entender essa correlação, né, para que a gente consiga entender que o astronauta, ele é o nosso grande cobaia, digamos assim. A gente tenta fazer o máximo possível a previsão do que vai, como é que vai ser lá no espaço, né? Mas quando a gente está lidando com outro planeta, com exploração espacial, né, quais são os principais desafios? E eu te faço essa pergunta: quais são os principais desafios hoje em dia da exploração espacial? É, eu só até fazendo um parênteses Parênteses. final sobre eu lembrei uma coisa importante, né, falando Por favor. sobre os desafios do sono do astronauta. É, eu acho muito importante para o grupo, para as pessoas que forem se dedicar a esse desafio, que tentem realmente entender o que é dormir no espaço. Porque às vezes problemas complexos podem ser ajudados por situações simples. Não que essa seja a solução ou algo parecido para o desafio que foi apresentado, mas para ver como algumas coisas são interessantes assim no funcionamento do ser humano. Uma das queixas dos astronautas é que eles não tinham pressão na cabeça quando dormiam, porque não existia travesseiro, eles não tinham como deitar, né? Não deitavam, não deitam. Mesmo quando deitam, eles estão flutuando dentro daquela sleeping bag, né? Aquele saco de dormir. Então, muitos deles solicitaram à NASA que fizesse tipo uma tira, né? Uma strap que passasse pela testa e puxasse a cabeça um pouco para trás para eles tocarem com essa parte da posterior da cabeça, tivesse algum tipo de pressão. Porque desde que nós nascemos, desde que nós somos bebês, nós sempre temos algum apoio na cabeça para dormir. E isso faz com que muito desconforto simples possa dificultar a pessoa conciliar o sono e dormir profundamente. É só um detalhe assim, para as pessoas entenderem que é importante avaliar todo o aspecto, não é apenas o sono, as ondas cerebrais, as coisas talvez mais sofisticadas até, mas coisas tão básicas assim podem ser de extrema importância no entendimento do todo, né, do problema que está sendo apresentado. E Em exatamente, termos tem a da. ver com exploração espacial, né? Exatamente por isso ser um desafio da exploração espacial. Como a gente pode simular o sono um pouco melhor para a pessoa se sentir? Quando a pessoa estiver em Marte, também vai ter uma gravidade diferente, que ela vai sentir um pouco mais a pressão, Claro. enfim. Então, realmente, a exploração espacial, ela envolve cada um desses detalhes que tem que ser muito bem pensados para a pessoa poder ir numa situação de saúde mais adequada, né, para essa missão. E voltando agora para a questão da exploração A espacial. exploração espacial, isso. Até assim, uma das aulas que eu tenho, uma palestra que eu tenho dado frequentemente em vários países, agora virtualmente, né? Mas enfim, acho que é interessante entender que o ser humano hoje, quando está na estação, vamos pegar a Estação Espacial Internacional como exemplo, né? Houve uma grande evolução da engenharia. E o ambiente da nave da Estação Espacial Internacional, ele é muito similar ao da Terra. Termos de pressão atmosférica é 1 atm, 760 milímetros de mercúrio, temperatura em torno de 18 a 27, em geral em torno de 23, 24 graus. Existe um controle do oxigênio, 20% com 80% de nitrogênio, ou seja, uma atmosfera muito similar à da Terra. Um dos problemas é que o CO2 não consegue ficar tão baixo quanto é aqui na Terra, que é basicamente desprezível, em torno de 0,03, 0,04%, e na nave espacial chega a 10, 15 vezes isso. Então, isso realmente é um problema, porque o aumento de CO2 afeta vários aspectos da nossa fisiologia humana. Mas, imaginando que esse ambiente está basicamente simulando o ambiente terrestre, o que restaria, né, para as pessoas estudarem e prepararem missões espaciais? A exposição à microgravidade, isso é extremamente complexo, vai desde a célula até os grandes sistemas corporais, como o sistema cardiovascular, etc. Então, a microgravidade, a radiação, né, cósmica e solar, os aspectos psicossociais, que são os aspectos do confinamento, do isolamento, do convívio, da dinâmica do grupo, e etc., etc. E o aspecto que nós falamos exatamente do ciclo circadiano e dessa quebra desse ciclo circadiano em função da velocidade
com a qual a espaçonave, a estação espacial, orbita a Terra. Então, seriam esses quatro grandes desafios, assim, que a gente tem que, como médico espacial, cientista espacial voltado para a área humana da exploração espacial, tem que se preocupar, tem que se preocupar. Se nós pensarmos na exploração não só da órbita terrestre, dos voos em low, de LEO, na órbita terrestre, nós temos que pensar então na Lua e em Marte, e aí nós temos que adicionar a esses problemas os aspectos, as características desses locais. Digamos, a Lua seria uma hipogravidade de um sexto a gravidade da Terra, por exemplo, a falta total da atmosfera, né, que pode gerar uma não só uma falta de proteção da radiação, mas também a meteoritos, por exemplo. A gente sabe que a Lua está sempre sendo bombardeada por meteoritos. E em Marte a gente tem que também adicionar alguns outros aspectos, que são as tempestades de areia, né, a temperatura muito baixa, em torno de, acho que a temperatura média em torno de 60 graus negativos, Celsius. Nós temos uma pressão, nós temos uma atmosfera, mas ela é rica em gás carbônico, 96% é gás carbônico. Ela é extremamente fina, né, extremamente pequena a camada atmosférica, o que gera uma pressão barométrica muito inferior à pressão aqui na Terra. Então a gente tem que entender essa característica. Uma vantagem da Lua, obviamente, é a proximidade. Nós temos uma a 300 mil quilômetros de distância, então basicamente a velocidade da luz é um segundo de transmissão, né? E a gente está falando com os astronautas. Já a Marte, a gente tem que não só a distância pode afetar a transmissão, mas também a gente tem que lembrar que de Marte nós vamos ver a Terra como da Terra nós vemos Marte, ou seja, apenas um pontinho de luz, né, mísero, no espaço. E isso nós não sabemos as implicações psíquicas que isso pode gerar. Eu tive a oportunidade de conhecer o segundo homem que pisou na Lua, o Buzz Aldrin, e eu perguntei para ele, né, puxa, qual foi o momento mais importante da tua missão, o que que tu sentisse, né? Ele disse, foi quando eu consegui obstruir a Terra com o meu polegar, né? Então ele obstruiu o planeta, ele fez a Terra desaparecer da visão dele. E isso é uma coisa que nós, dentro, digamos, da área da psiquiatria espacial, nós não sabemos o real efeito que isso tem. Porque nós passamos a ter no momento que nós fomos à Lua, como espécie, né, a humanidade chegou à Lua, não apenas os 12 americanos que caminharam no solo lunar, né, mas a humanidade como um todo pôde ver a Terra de um outro corpo celeste, e isso trouxe uma visão muito diferente, deu uma perspectiva cósmica ao nosso planeta que nós não tínhamos antes. Como o próprio Gagarin também deu, quando ele disse a Terra é azul, né, foi uma das coisas que ficou historicamente marcada, porque realmente a Terra é azul. Mas isso foi, digamos, descoberta, assim, em 1961, né, mais obviamente sentida pelo ser humano em 1961, e com o passo de ir à Lua anos depois, né, em 69, se teve então essa outra perspectiva, né, ver a Terra nascendo, né, não era a Lua nascendo, nem o Sol, era a Terra nascendo. É uma mudança de referência, um referencial totalmente estranho ao nosso psiquismo, né? Então, tudo isso, se tu me perguntares, a exploração espacial, nós ainda estamos engatinhando em muitos aspectos, mas numa missão próxima à Terra, eu diria que aqueles quatro fatores que eu falei são os mais importantes. Temos também a questão do planeta, ou no caso da Lua, que a gente possa voltar a visitar, criar um habitat, viver, etc. E aí entram várias coisas sobre sobrevivência, de como viver, trabalhar, plantar, produzir água, reutilizar água e etc. Lidar com lixo, né, que se produzir, etc. Então eu acho que são vários, são esses os mais importantes. Na atividade extraveicular, numa espaçonave ou na estação espacial, um dos riscos, além dos já conhecidíssimos, que são todo o perigo e tudo que envolve essa atividade, no sentido das questões
de pressão dentro da roupa espacial, do aporte de oxigênio, de líquido, de temperatura, né? Todas essas coisas que envolvem a atividade em si. Existe hoje um risco associado, não só para o astronauta fora da nave, mas também para a própria nave ou estação espacial, que é o lixo espacial, que está cada vez mais sendo um problema para o risco de colisão, né? De afetar, digamos, a saúde do astronauta de uma maneira catastrófica, ou a própria nave espacial, a estação espacial, se chegar a acontecer um impacto, né? Isso funciona como uma bala de revólver, né? Sendo jogada, sendo mirada num veículo espacial assim. O próprio filme Gravidade tratava desse aspecto, né, de quando um astronauta ficava, né, solitário no espaço e os resquícios de uma colisão poderiam ser fatais, né? Então tem tudo a ver também. E no ano passado tinha um desafio específico para a questão do lixo espacial. Esse ano a gente não tem, mas a gente tem um desafio similar, né, que é o céu orbital, no qual a gente tem que tornar os satélites, a acessibilidade ao conhecimento dos satélites, né, mais pública, mais universal, que as pessoas possam observar com o celular, olhar para cima e ver quais satélites estão passando em cima dela, né? Gerar essa conectividade para que o satélite não seja algo tão distante, né? Eu acho que sempre que a gente está tratando lixo espacial, o maior, digamos assim, a parte mais nociva do lixo espacial é que ele está tão distante que parece que não é nosso problema, né? Ele está lá distante, se ele cair, ele vai pegar fogo, vai se tornar incandescente e, enfim, não vai gerar um resíduo. Tem peças que sim, são maiores, podem gerar esse resíduo, né? Como o ano passado, uma peça chinesa estava orbitando a Terra e, enfim, monitoraram ela até ela chegar no oceano, né? Mas que realmente, como está muito distante, as pessoas não conseguem ver o real impacto disso, né? E que a gente consiga tornar o espaço, né, um pouco mais transparente, que a gente consiga entender por que que o satélite está orbitando aquela região, qual é a latência desse satélite para ele orbitar de novo aquela região, né? Hoje em dia a gente fala muito sobre cluster de satélites, que a gente lança 12 satélites que podem gerar essa órbita em tempo real, então eles estão sempre passando por cima de uma região, né? E que hoje a gente está tão conectado à internet, mas é graça também a muito desses satélites gerarem esses tipos de comunicação, né? E que existem regiões do planeta que não têm ainda esse tipo de cobertura de satélite, e muitas vezes a gente está falando em tecnologias e aplicações como blockchain, que precisam desse monitoramento em tempo real, mas existem regiões do planeta que ainda não têm acesso a esse monitoramento em tempo real. Então é exatamente o objetivo dessa maratona de inovação, que a gente consiga tornar a tecnologia acessível, consiga olhar para o futuro, olhar todos esses desafios que tu citou para a exploração espacial e não pensar que isso está distante da gente, pensar que isso é a nossa realidade. A gente vai. Não sei se na minha geração, não sei se na geração próxima, a gente um dia vai conseguir habitar algum planeta, ter uma colônia, que a gente consiga manter esse sonho, né? Ainda assim, claro que eu falei digamos, do que eu vejo, do que eu entendo dos riscos, não é bem dos riscos, assim, dos desafios, melhor dizendo, da exploração espacial, pensando no ser humano, porque é a minha área, né? Obviamente, se pensar em como tentar terraformar a Lua ou Marte, né? É uma outra área, todos os aspectos ligados à arquitetura espacial, formação de habitats em termos de material, exploração desses locais, mineração da Lua, de Marte, como é que isso vai acontecer, quais são digamos, as implicações legais, todo o direito espacial, são muitos os desafios, né? Os desafios da exploração espacial são basicamente quase em todas as áreas do conhecimento. Eu foquei, obviamente, na minha área de conhecimento, porque eu acho que eu posso contribuir mais porque eu falo com conhecimento, eu falo porque eu realmente me dedico a essa área há mais de 30 anos, então alguma coisa eu tenho que saber, né? Nem que seja um pouquinho. Então eu acho que essa questão do lixo espacial, como a gente estava comentando, é realmente extremamente importante. Há pouco tempo, dois satélites colidiram, né? E isso pode levar a várias coisas, Reação em cadeia. vários problemas aqui na Terra né, satélites para GPS ou para monitorização do clima, de telecomunicações, e ao mesmo tempo, né, a gente sabe que também o espaço muitas vezes é utilizado por países para espionagem, né? Então existe também esses satélites que são os satélites espiões,
E tudo isso também dificulta um pouco, todas essas questões políticas dificultam um pouco a forma de tentar se eliminar esse lixo espacial, porque para isso teria que se capturar vários satélites ou várias, né, satélites não ativos, mas e como é que se sabe que é só os não ativos e alguma coisa ativa pode ser levada junto em algum, sei lá, né, essas coisas mais políticas, geopolíticas, Perfeito. Não, que é mais complexa de se entender. isso me lembrou de um grupo de hackers que estava tentando comunicar com um satélite inativo para tentar ter uma conexão com um satélite, enfim, botar um satélite de volta à vida. E todos os desafios que isso envolve também, né? O lixo espacial, como tu falou, muitas vezes podem ser satélites que estão remotos, que não estão mais funcionando, né? E muitas vezes são satélites que não podem informar que estão funcionando. Então, é bem mais complexo do que parece, realmente. E agora voltando assim à tua área de conhecimento, né, que é a medicina aeroespacial, quais tu vê assim como os principais desafios do Brasil em relação à medicina aeroespacial? Tipo, o micro-G foi um grande acontecimento, né? Mas quais tu acha que são os próximos passos? Uma das coisas que eu estou ainda assim vinculada ao Brasil, mesmo estando fora, né? Eu estou vinculada a três universidades hoje no Brasil. Duas em cursos de pós-graduação ligados à área da medicina aeroespacial, na qual, digamos, a minha maior contribuição é na área espacial, da medicina aeroespacial, então não tanto na área da aviação, né? Eu lecionei por muitos anos, por quase 20 anos, na PUC, a fisiologia humana no ambiente aeroespacial, no sentido da aviação em si, do piloto, do ambiente cabine, mas nesses cursos eu me dedico à parte espacial, então a adaptação do corpo humano, que se sabe hoje, a microgravidade, os aspectos da radiação, um pouco também dessa questão que nós conversamos, a telesaúde. E numa universidade específica em Porto Alegre, a UFSPA, nós temos hoje um centro de pesquisa no espaço em ambientes extremos, que é um centro intermultidisciplinar. Ele é coordenado pela professora Juliana Herbert, que é da instituição, e eu também sou coordenadora desse centro, como professora colaboradora de um curso da pós-graduação, que nós também lecionamos juntos juntas uma cadeira exatamente com esse mesmo nome, pesquisa na área espacial e em ambientes extremos. Enfim, são iniciativas que eu tento, digamos, manter vivas no Brasil. Eu acho que o maior desafio do Brasil é primeiro estabelecer uma base de conhecimento nessa área, na área da exploração espacial na questão humana, né? Claro que o micro-G teve um papel muito grande nesse sentido, acho que auxiliou centenas de pessoas, passaram nesses 18 anos lá, não só do Brasil, mas de vários outros países, contribuindo com pesquisas, com atividades acadêmicas, em vários níveis: graduação, pós-graduação, mestrado, doutorado, pós-doutorado, pesquisadores, colaboradores, técnicos, professores. Eu fiquei muito contente nesse sentido, né? Eu sempre quis representar o Brasil numa missão espacial, isso não foi um sonho que eu não atingi, mas de uma forma compensatória, digamos, eu me senti realizada por ter, de uma certa maneira, atingido a vida de tantas pessoas de uma forma tão importante. E uma das coisas que eu trago comigo, assim, que eu acho que é fundamental na vida de um profissional, de um professor, né, como fui no Brasil e sou e sigo sendo, é que as pessoas à tua volta, né, como tu, como sendo a referência, né, o chefe, digamos, né, da situação, é que as pessoas à tua volta cresçam, né? Eu tenho muito orgulho disso. Todas as pessoas à minha volta, que trabalharam comigo, fossem alunos, fossem colegas, né, Brasil, não do Brasil, as pessoas cresceram, as pessoas tiveram um ganho, né, pessoal, profissional. E isso eu acho que é uma das coisas que um chefe tem que ter, né? Eu fui chefe, digamos, por todo quase 2 décadas nesse sentido, e eu acho que tem que ter essa forma de atuar. Eu acho que aí nesse momento o chefe se torna um líder, né? Um líder de coisas boas, porque pode ser um líder de coisas ruins, mas um líder de coisas boas, de ver as pessoas crescerem pessoalmente, profissionalmente, ajudar a criar sonhos e ajudar que sonhos se tornem realidade, né? E também mostrar que muitas vezes o caminho é difícil, que a gente tem frustrações, que nem tudo vai dar certo, e que bom que não dê,
porque aí a gente consegue realmente entender e sentir melhor, quando dá certo, o valor que isso tem, né? Eu acho uma coisa extremamente importante, assim, algumas derrotas na vida são essenciais, eu acho. São muito importantes de se vivenciar. Muito bem colocado, e a gente está chegando no final da nossa live. Eu queria agradecer muito pela tua presença hoje. Eu tenho certeza que, da mesma maneira que influenciou esses 20 anos, né, na gestão do MicroG e de outras iniciativas, que isso trouxe, né, frutos e consequências que tu vê de maneira positiva, eu tenho certeza que esse hackathon, né, essa maratona de inovação, também está sendo uma inspiração para muitas pessoas. E também falar para aquele espectador que está olhando, que acha que a gente está muito distante, assim como as agências espaciais estão lá no espaço. Eu e a Thaís, a gente sempre vai estar aberto a essa comunidade, a gente gosta de interagir, a gente gosta de tornar a ciência pública e acessível. Então, as pessoas que estiverem participando no Hackathon, me chamem para a gente conversar, para vocês saberem um pouco melhor de tudo isso que está acontecendo com as agências espaciais, para que a gente possa contribuir coletivamente. Acho que isso é o nosso lema principal, né? Que a gente consiga ter uma inteligência coletiva para que a gente consiga desenvolver a ciência e a tecnologia. Então, Thaís, te pedi uma palavra de consideração final, por favor. Não, eu queria desejar uma boa sorte a todos, que, né, tenham grandes momentos de inspiração e muito mais de transpiração, porque certamente vai ser um trabalho árduo, né? Criar algo novo, trazer uma novidade real, seja ela em que área for, não é algo simples, né? Requer uma série requer a confluência de vários componentes, não só inteligência, conhecimento, mas às vezes um pouco de sorte, né? Às vezes um pouco de azar. Quantas coisas na ciência foram descobertas porque algo não deu certo, e aí, não, ao não dar certo, revelou um universo de coisas, né, que acabaram funcionando e levando até a ciência a progredir para um outro lado. Então, lembrem do Einstein: a imaginação é mais importante que o conhecimento, né? Então, usem da imaginação, né? Aproveitem esse momento para interagir, para colaborar. Acho que é extremamente importante isso. Não deixa de ser uma competição, mas o grande ganho das competições é esse momento em que a gente colabora para tornar, né, de alguma forma, a ciência. Evoluir com a ciência, mesmo que seja um passo pequeno, aparentemente um passo pequeno pode gerar toda uma longa caminhada posterior. Então, boa sorte a todos, né, e desejo sucesso. Muito obrigado, professora Thais. Espero que tu tenha uma boa noite de sono agora. Eu já sei que tá tarde na Inglaterra, mas espero que tu também consiga olhar um pouco os conteúdos do Hackathon, ver o que a gente está produzindo, porque eu tenho certeza que vai ter muita coisa interessante, até essa questão de metabolismo, né? E sono dos astronautas. A gente vai estar descumprindo as regras de sono e vai estar 48 horas ininterruptas trabalhando nessas soluções. Então, muito obrigado pela tua presença e espero que a gente possa colaborar mais juntos. Um grande abraço e uma boa Então noite, tá, Thaís. boa sorte a todos. Muito obrigado pelo convite. Tchau, tchau. E agora, voltamos a mais um momento incrível do NASA Space Apps, qual a gente vai falar com Alberto Setzer, do INPE. Ele é cientista sênior e, junto comigo, a gente vai abordar os desafios que vai ter nessa maratona de inovação. Então, nas próximos dias, né, a gente vai estar abordando diversos pessoas de renome. Aqui está o grande cientista, ó, tá até a camiseta do INPE aí. Uma boa noite, Carlos. Boa noite. Satisfação estar aqui na companhia de vocês todos e ter ouvido uma apresentação tão interessante como a da Thaís. Boa noite, Alberto. Eu tenho certeza que tu vai falar coisas tão interessantes quanto. A gente tem aqui dados incríveis, atuais. Eu tenho certeza que vocês querem ter acesso a esses dados, porque são dados que a Agência Espacial Brasileira, junto com o INPE, forneceu à população do Brasil. E vocês vão descobrir também onde estão esses dados, porque muitas vezes eles parecem que são inacessíveis, mas não, eles são, né, de poder público. Então é muito importante que pessoas como o Alberto estejam aqui conosco hoje, para que a gente entenda a importância de maratonas de inovação como essa. Essa maratona de inovação, então, vai acontecer entre os dias 2 e 4 de outubro. A gente está quase chegando no momento de começar ela. A gente, hoje de noite, vai formar as equipes, né? A gente está com o Discord aberto para que as pessoas possam entrar e formar suas equipes. Tem uma
gestão aí de mais de 50 pessoas que está auxiliando na formação dessas equipes, para que a gente entenda os desafios da noite de hoje, entenda as equipes que vão ser formadas e a partir de amanhã, às 9 da manhã, a gente comece a pensar em soluções. Então, aqui hoje, a gente está com a pessoa do Alberto. Por favor, Alberto, te introduza. Ok, novamente, uma satisfação, Pedro. E eu preferia que você começasse com algumas perguntas, assim, para encaminhar a conversa, e à medida que o papo for avançando, eu tento talvez mostrar ilustrações e assim tornar um pouco mais rica a apresentação. Perfeito. Então, a gente tem 22 desafios da NASA que vão ser desafios a nível global, né? Então, são desafios que envolvem diversas populações da Terra. O primeiro desafio, ele é um desafio que envolve a poluição do ar. É a saúde para todos, né? O ar, o oxigênio, ele envolve o globo como um todo e a poluição de um país influencia, né, na saúde do ar do outro país. Então, é muito importante que a gente use os sensores da Terra para conseguir identificar quais são os aspectos que estão mudando ou não em relação a isso. O segundo desafio é um desafio que tem a ver sobre a diversidade biológica da Terra, né, a biodiversidade, que a gente consiga mapear quais são os aspectos de cada um desses locais, né? Eu gostaria que tu falasse um pouco, Alberto, sobre a biodiversidade brasileira e como vocês têm observado isso com os dados do INPE, né? Bem, eu vou me concentrar num ponto, num aspecto que engloba, que envolve esses dois itens que você acabou de mencionar, né? A questão da poluição do ar e a biodiversidade. Isso tem a ver com o uso indiscriminado, o uso descontrolado do fogo na vegetação do nosso país, do Brasil e mesmo de países vizinhos, né? Esse ano está sendo muito bom para dar um exemplo de como essas coisas podem se tornar graves, podem sair de controle, né? E o Pantanal, no estado do Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, é um exemplo perfeito. Estamos acompanhando pelos satélites o avanço do fogo nesse bioma há mais de 2 meses e cerca de 30% do Pantanal já foi destruído pelas chamas, sem que praticamente se conseguisse controlar essa situação. Enfim, quando você tem matéria orgânica, combustível, e você tem condições meteorológicas extremas, que é o caso no momento, temperaturas muito altas, acima de 35 graus, umidade relativa muito baixa, inferior a 20%, e meses sem chuva, uma vez iniciado o fogo, não há muito o que fazer. Se o vento for forte, então você pode até esquecer qualquer tentativa de combate, porque a mais de 30 km por hora de vento não há o que fazer. E essa realidade, já há alguns meses estamos acompanhando isso, com uma devastação de áreas protegidas, parques nacionais, parques estaduais, áreas protegidas em fazendas, as próprias fazendas sendo dizimadas, com criação do gado, morrendo também nesse contexto, os animais silvestres, animais selvagens também sofrendo um impacto assim, extremo, né? Praticamente uma tragédia que está acontecendo, ainda não se tem uma noção de quantos animais, que porcentagem dos animais pereceram, estão perecendo. E os satélites fornecem uma maneira de você visualizar isso, acompanhar isso de uma posição bastante cômoda, né? Que é a minha posição, de toda a equipe que trabalha no programa Queimadas do INPE. Nós estamos numa sala de ar-condicionado, confortavelmente, enquanto que no outro extremo você tem alguns poucos brigadistas e mesmo pessoal das Forças Armadas, voluntários, praticamente trabalhando até as últimas energias em condições ambientais extremas, são verdadeiros heróis tentando fazer o que podem em um número bem pequeno. Bom, então, Pedro, eu não sei se você gostaria que eu mostrasse algumas imagens sobre o que está acontecendo. Prazer, eu faria isso. Antes, eu só vou terminar de falar os desafios, e assim que eu terminar os desafios, daí a gente entra específico nesse tema, que tem um desafio, né, que é exatamente sobre esse tema, né, do incêndio que está acontecendo, nos incêndios florestais. Mas, como a gente estava falando do desafio 2, né, diversidade biológica, a gente não sabe, né, exatamente qual o impacto que isso vai ter sobre o bioma do Pantanal, da Amazônia, enfim, né, e a gente vai ter que criar maneiras e algoritmos que consigam identificar essas mudanças na biodiversidade desses locais e consigam
fazer a gestão e de alertas, né, anomalias que vão acontecer a partir de então, né? Então, muito obrigado pela tua contribuição em relação a isso. Eu acho que realmente esses dados vão ser de vital importância para que a gente consiga ter consciência e sustentabilidade na sociedade brasileira. Voltando aos desafios, né, a gente falou sobre o 1 de poluição do ar e o 2 de biodiversidade. Agora tem o terceiro desafio, é a pesquisa, o research, que é o Centro de Pesquisa de Arquivos Científicos de Astrofísica de Alta Energia, né, o principal de dados da NASA, e que ele detecta, por exemplo, ondas gravitacionais, explosões de raios supernovas. Tornar o acesso a esses dados, né, público de uma maneira universal e que a gente consiga entender como acessar esses dados. Então, esse é o terceiro desafio. O quarto desafio é a questão de a gente ter o planeta Terra na ponta dos nossos dedos, que a gente consiga ter uma interface de usuário amigável para descobrir, visualizar e analisar os dados do NASA Earth e das outras agências também. A pegada de carbono, né, o quinto desafio, que a gente consiga contabilizar a pegada de carbono da população aqui na Terra e conseguir identificar regiões específicas e como um todo. A questão de detectar desastres, né? O sexto desafio está ligado na detecção automatizada de desastres, que a gente possa alertar as populações e as instituições dessas regiões que vão sofrer esses desastres. O sétimo é a questão do Missão ao Planeta Terra, uma história digital, que a gente consiga demonstrar a história de empresas de ciências da Terra e da NASA usando ferramentas digitais interativas, né? O oitavo é o mapeamento humano, planeta com pessoas, ou seja, que a gente consiga demonstrar quais os impactos da população terrestre e atributos que a gente possa mapear da população terrestre com esses dados das agências espaciais. O nono desafio é uma agenda metabólica, né, uma ferramenta de agendamento do sono, que eu estava falando antes com a Thaís Russomanno, de que o sono dos astronautas é muito diferente do sono aqui na Terra, que a gente consiga analisar o metabolismo desses astronautas e consiga adequar o sono, né? O décimo é um futuro sustentável. Esse é um desafio especial para crianças, né? A gente tem uma limitação de 13 anos para cima e que a gente consiga ter participantes também jovens nesse hackathon, que a ciência seja inclusiva para as gerações. E esse décimo desafio é que a gente consiga demonstrar o impacto, né, do aquecimento global agora, das gerações passadas até agora, e de agora para gerações futuras também, que a gente consiga demonstrar qual é esse impacto que está acontecendo. O décimo primeiro desafio é a questão de exploração virtual, ou seja, que a gente consiga criar modelos de realidade virtual para que cientistas possam experienciar, né, alguns detalhes da missão de uma maneira imersiva e talvez até consigam, por exemplo, controlar um robô de maneira imersiva dentro de um ambiente, né, exterior ao da Terra. O desafio número 12 é o Artemis Marte, né, colocando a arte em Artemis, que é essa missão que vai ter para Marte. Ela tem que ser informada, as pessoas têm que entender, né, os principais detalhes dela. Então, a gente pensar em de que maneira pinturas, esculturas, né, desenhos possam informar essa missão e tornar a divulgação dela mais ampla. Além disso, a gente tem o desafio número 13, que é o Vamos Conectar, que é um desafio mais voltado para o hardware, né? Ele é voltado para pensar na estrutura e arquitetura dos módulos espaciais e de como tu conecta uma nova entrega na estação internacional, ou de como tu faz uma conexão entre os módulos desses módulos que ficam orbitando a Terra e que, de futuras missões, né? O 14º é a questão de propulsão, né, e que motores possam ser um avanço científico relevante frente às distâncias enormes que a gente tem para ir até outros planetas, né? Alguns estão a anos-luz, como a gente poderia ter motores que pudessem fazer a gente chegar mais rápido nesses lugares. O 15º também é um desafio voltado para as crianças, né, e para gerações mais novas, que é a questão de criar um mascote. Então, de que maneira a gente pode criar um mascote, criar uma interface que seja mais bonita para que as crianças conheçam as agências espaciais e conheçam a influência delas. 16º desafio é o Better Together, o Melhor Juntos, que a gente consiga criar uma ferramenta, aplicativo ou um recurso que ajude a fechar uma lacuna que faz com as minorias vivenciarem a desigualdade, ou seja, usar os dados das agências espaciais para combater a desigualdade na Terra, né? 17º é exatamente o que a gente estava falando agora, da questão do incêndio florestal, né? Que a gente consiga analisar e mapear os incêndios florestais que estão acontecendo na Terra, para que a gente consiga mitigar e analisar o impacto disso nas comunidades. O 18º é a questão de prever enchentes, que a gente consiga prever enchentes que acontecem no Sudeste, que acontecem também no Sudeste Asiático durante as monções, que a gente consegue detectar e mitigar os efeitos delas. 19º,
Você pode me ouvir agora, é o desafio da conexão marciana, que a gente consiga, como a gente estava falando na live da Thaís Russomanno, enviar mensagens em menor latência para Marte. Hoje em dia demora 20 minutos para uma mensagem chegar até Marte, então que a gente consiga reduzir isso para a comunicação ficar mais rápida entre os ambientes que estão mais distantes. O 20º desafio é o conhecimento público, o céu orbital, que a gente consiga analisar em tempo real, quais satélites estão passando sobre uma região. Como a gente consegue tornar acessível os dados desses satélites e desses sensores, né? O 21 é um desafio voltado à exploração espacial no seu quintal, e de alguma maneira mostrar qual é a representação visual da amplitude da influência do setor espacial na região que tu vive, né? Então poder mostrar quais são os atores, se tu conseguir demonstrar isso de uma maneira interessante, vai ser interessante para o mundo inteiro conhecer, né, o impacto da indústria aeroespacial em cada região. E o 22, né, que é o último desafio, que é a questão dos eventos climáticos, descobrir dados para a ciência na Terra. Então, de que maneira a gente pode utilizar os dados das agências espaciais para entender os eventos climáticos que estão acontecendo, às vezes de maneira nova, visto o aquecimento global, mas alguns eventos climáticos que agora que a gente tem um big data, que a gente tem dados em tempo real sobre todo o globo, alguns padrões novos e anomalias novas que podem ter correlações entre habitats tão distantes. A Amazônia e o Saara, por exemplo, tem aquele grande exemplo, né, da areia do Saara chegar com sais e nutrientes até a Amazônia, mas existem outras correlações existentes nos eventos climáticos da Terra e a gente pode ter, a partir desse desafio, algumas soluções a serem criadas. Mas eu estava conversando antes contigo, Alberto, alguns desafios que estão bem atuais, né? Por exemplo, esse desafio número 17, que é a questão do Spot That Fire, né? Que a gente consiga fazer a prevenção de incêndios florestais. E tu trouxe alguns dados muito relevantes do INPE. Então, assim, ó, aqueles que estão nos acompanhando agora, isso é o Brasil de agora, tá? Isso é o Pantanal de agora, isso é a Amazônia de agora. E o Alberto vai nos trazer essas informações em primeira mão. Então, por favor, professor, se tu puder compartilhar aquelas telas que tu tinha, esse é o momento. Ok, vamos tentar compartilhar as telas e, em princípio, isso seria simples. Vamos ver se eu consigo compartilhar. Por favor, me confirma se está aparecendo a minha tela. Ainda não. Acho que tem que entrar naquele link com aquela senha e daí a gente vai conseguir compartilhar. Sim, eu estou naquele site, naquela. Vamos ver a tela inteira. Nada. Aplicativo, a tela inteira, compartilhar, certo aqui. Em princípio, eu estaria compartilhando. Vamos ver aqui. Hello, camera. Ok. Aparecendo aí? Não, ainda não. Vou tentar Deus, mais uma nós vez. fizemos esses testes agora há pouco e funcionou tudo certinho, né? Ah, é normal. Eu costumo dizer que a inteligência artificial hoje em dia ela também é muito sacana. Assim, ela tenta, tecnologia tentando usar essas rasteiras ao vivo e a cores. Mas eu tenho certeza que com mais um pouquinho de paciência a gente vai conseguir compartilhar o link. Só espera um Ok, pouquinho. tá dando certo aí? Agora o Lauro vai nos gerar a Já apareceu. confirmação. Ainda não. Curioso. Vamos tentar mais uma vez. Tela inteira compartilhar. Bom, posso tentar me conectar novamente, de repente isso. Isso. Tenta sair dessa janela com aquela conta que tu tava e daí entrar de novo com aquele link, com aquela senha, que eu acho que Eu vai vou acontecer. cortar um instante e já retorno. Tcharam! Já teremos Alberto de novo. Então, conversando aqui com vocês em tempo real, né? A gente tá com Alberto Setzer, que é do INPE. Ele é um cientista sênior e ele vai nos mostrar em instantes os dados do Pantanal e os dados da Amazônia agora em tempo real. Isso tem muito a ver com o desafio número 17, que é o desafio sobre incêndios florestais, né? Mas que a gente também possa utilizar os dados do INPE, que estão públicos e estão à disposição da população brasileira, para encontrar futuras enchentes que possam alcançar o Sudeste, ou podemos também prever desastres ambientais que possam ocorrer em barragens, como já aconteceu em Brumadinho e Mariana, que a gente consiga utilizar esses dados, os satélites, em tempo real para melhorar a qualidade de vida da população brasileira e gerar impacto socioambiental. Agora vai. Deu certo. Agora deu certo. Aí estamos em tempo real. Por favor, Roberto. Então,
Esse é o portal do programa Queimadas do INPE, Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, com uma quantidade muito grande de opções que foram desenvolvidas ao longo de décadas de interação com os usuários, com o objetivo de fornecer as informações que eles necessitam nos seus mais diversos estudos e interesses, ou seja, desde um bombeiro que precisa sair e atuar no campo, até um pesquisador que quer calcular emissões de carbono e verificar o impacto das queimadas. Então, são inúmeras opções aqui. Eu vou dar uma ideia aí de algumas delas, acho que à medida que a gente for avançando, vai ficar claro o que é esse estudo. Então, eu cliquei numa opção que diz situação atual. Então, nessa situação atual, eu estou vendo aqui o mapa da América do Sul, cheio de pontos coloridos, né? Cruzinhas coloridas. E essas cruzinhas representam detecções de fogo na vegetação, feita pelos 10 satélites que nós operamos simultaneamente no INPE. Entre esses 10 satélites, nós temos 8 de órbita polar, que tem um período de cerca de 90 minutos, e dois satélites geoestacionários, portanto, rodam junto com a Terra e assim conseguem imagear continuamente a nossa condição, né? Se eu for descendo aqui nessa situação atual, eu vou ter os dados atualizados até o dia de ontem, com as informações que normalmente interessam as pessoas. Então, por exemplo, em número de detecções de fogo na vegetação, o Brasil ocupa o primeiro lugar, bem à frente da Argentina, Venezuela e Paraguai. Aqui no lado direito, eu vejo, em cores mais escuras, os estados do Brasil que estão, no momento, com maior ocorrência de focos de detecções de satélites. E se eu tivesse interesse, por exemplo, em ver isso numa forma tabular, é só clicar aqui, já me aparece uma distribuição. Eu vejo que Mato Grosso, de longe, é o campeão do ranking nesse ano 2020, com mais de 40 mil detecções. Segundo lugar, estado de Pará, com 25 mil detecções. Sendo muito importante aqui frisar que essas detecções são de apenas um daqueles 10 satélites. Isso para dar uma noção da magnitude do número de eventos, de casos que existem espalhados, não só no Brasil, mas praticamente todo o nosso continente. Então, se eu considerasse os 10 satélites, e aí teria com certeza algumas detecções repetidas, múltiplas, nós chegaríamos aí a 10 vezes esse valor, cerca de 400 mil detecções, né? Se eu quisesse ver nas últimas 48 horas, quais as piores regiões no Brasil? Então, Mato Grosso também aparece novamente com mais de 1.000 detecções, seguido de Mato Grosso do Sul, 720, Piauí em terceiro lugar. Por que Mato Grosso, Mato Grosso do Sul? Em grande parte por causa desses incêndios descontrolados que ocorrem no Pantanal no momento, né? E se eu quisesse saber quais são os piores municípios aqui no Brasil, então é só clicar aqui. Então, nesse ano, o pior município foi Corumbá, no Mato Grosso do Sul, com mais de 6.600 detecções, novamente relacionado a esses incêndios descontrolados que ocorrem no Pantanal. E nas últimas 48 horas, se eu quisesse saber o que está acontecendo, eu tenho também aqui a informação: Corumbá continua em primeiro lugar, pois temos aí no Acre, no município de Chapuri, Cáceres, no Mato Grosso, novamente, Poconé, no Mato Grosso, depois outros municípios: Maranhão, Bahia, Acre, enfim, vários estados, vários municípios com problemas muito sérios de incêndio no momento, né? E se eu tenho um interesse um pouco mais amplo, querendo saber que biomas estão sendo mais afetados, a maior parte das detecções, 47% aproximadamente, foram feitas na Amazônia. Em segundo lugar, nós temos a região do nosso cerrado, das nossas savanas. Terceiro lugar, Pantanal. Então, essas informações são sempre atualizadas diariamente, tudo isso é automaticamente feito por algoritmos, por scripts, né, processos desenvolvidos pela equipe do programa Queimadas. E se eu quisesse saber aqui nas últimas 48 horas, eu vejo que o Cerrado é o local que tem mais detecções e não a Amazônia, como acontecia para o ano todo. Então, descendo essa tabela aqui de informações,
Eu tenho dados comparativos anualmente, todos obtidos com esse monitoramento de satélites. Então, se eu pegar o estado do Amazonas, que tem sido bastante mencionado na questão das queimadas, eu estou com 31% de aumento em relação ao que nós tivemos no ano passado, que por sua vez já teve um aumento de 22% em relação a 2018. Então, isso é de 1 de janeiro a 1 de outubro, um pouquinho mais tarde, hoje essa tabela automaticamente passa para 2 de outubro, e aí nós já vamos ter uma situação mais atualizada. Se eu olhar aqui no total da tabela, ou seja, todos os estados nacionais, o aumento é de 13% no país. Não é muito significativo, mas de qualquer forma indica que está havendo mais descontrole no uso do fogo nesse ano que no ano passado, né? Alguns estados têm feito um trabalho mais eficiente de contenção do uso do fogo, por exemplo, Tocantins, eu percebo aqui no fim da tabela, com 19% de queda, né? O estado de Roraima, que no ano passado foi muito crítico, esse ano teve 62% de redução. E outros estados, assim, tiveram aumento e redução. E se meu interesse é por biomas do país, eu tenho também já todo esse mapeamento pronto, essa análise feita. Então eu vejo que no Pantanal, em relação ao ano passado, nós tivemos 200% de aumento nos focos. E ainda me referindo ao ano passado, o aumento foi de 340% em relação a 2018, que por sua vez foi um ano úmido. Mas, ou seja, aqui a gente percebe que o Pantanal vem num processo aí de 2 anos com aumento descontrolado e muito extremo do uso do fogo na vegetação, né? Eu vejo também que o Pampa teve um aumento, 21%, né, Pedro, aí na tua terra. Esse ano, você deve se lembrar, tivemos aí um início do ano bem mais seco, o uso do fogo foi muito mais intenso, principalmente em Rio Grande do Sul, Santa Catarina, né? Bom, Amazônia, 15% de aumento. E agora eu vou passar a uma imagem de satélite que é de hoje. Só me dá um ok, Pedro, se está indo bem, se você quer Tá alguma incrível. intervenção. Eu tô muito interessado aqui porque é a primeira vez que eu tô olhando esses dados assim, em tempo real. Então, acho que todas as pessoas que estão olhando também estão tão interessadas quanto aqui o Brasil praticamente pegando fogo, né? A gente está observando essa imagem. Por favor. Bom, então nessa tela agora nós temos a imagem do satélite Aqua, que é um satélite da NASA, lançado em 2002, se não me engano, no início de 2002, que ainda está atuando, fornece informações excelentes, e essa é a imagem, eu estou usando ela porque ela é um pouquinho melhor em termos de resolução que outras opções que nós temos. Todas essas cruzinhas vermelhas são as detecções aí nas últimas 48 horas feitas por um outro satélite, é o satélite NOAA 20 da série NOAA, é um satélite mais novo. E esse efeito aí de quase um borrão vermelho acaba se configurando em função de tantas detecções que tem, e pela escala do mapa, esses aglomerados até tiram um pouco a noção correta do que está acontecendo. Então, eu vou mostrar alguns casos curiosos que estão acontecendo no momento, né? Estamos vendo dados aí em tempo real. Então eu vou pegar aqui, por exemplo, vamos começar com a Bolívia. Eu estou selecionando Bolívia aqui, então imediatamente apareceu a Bolívia, Uma dúvida, e eu Alberto. Esses dados eles são feitos de acordo com a luminosidade da região ou é pelo foco da fumaça junto com a luminosidade? Então, excelente pergunta. Todas essas detecções são feitas com base em emissão termal dos alvos. Perfeito. Ou seja, se mede a temperatura dos alvos. Os satélites têm sensores altamente sofisticados, projetados justamente para trabalhar nessas condições, de eles exigem um controle de temperatura interna muito estável para que as medidas de temperatura sejam precisas, né? Elas nos dão aí uma precisão de 0,1 grau de precisão. E se você considera que isso está sendo feito a 800 quilômetros de altura com os satélites de órbita polar, ou a 36 mil quilômetros de distância com os satélites de órbita geoestacionária, é um feito científico, é uma realização assim quase
quase milagrosa, né? Você a 36 mil quilômetros conseguir uma leitura com 0,1 grau de precisão. Nem esses termômetros que a gente usa agora na época de pandemia para controlar pessoas em lugares vão te dar essa precisão. Então, olha só, eu vejo aqui na Bolívia praticamente um círculo aqui. Isso é uma área muito grande pegando fogo. Se eu olhar aqui embaixo no lado direito inferior, eu tenho a escala de 20 quilômetros para esse segmento aqui. Ou seja, eu tenho uma frente de fogo aí de uns 80 quilômetros, mais ou menos, em que ela está queimando ao mesmo tempo, simultaneamente. Eu vejo aqui a nuvem de fumaça saindo desses pontos com um sensor, que o sensor termal identifica de uma forma mais clara. Aí eu vejo a fumaça se propagando aqui por centenas de quilômetros, conforme a propagação do vento. E são situações em que não há muito o que fazer, porque você precisaria de milhares de pessoas, brigadistas, ou enfim, bombeiros atuando aí para conseguir controlar uma frente de fogo dessa dimensão. E como a gente havia mencionado, no tempo seco isso aí se torna ainda mais grave. Aí você vê alguns casos até isolados, como esse pequeno aqui, em que eu vejo vários focos. Vamos dar um zoom aqui só para ter uma noção melhor. Então eu vejo aqui quatro focos e a fumaça saindo. Se eu quisesse olhar isso, ter uma noção melhor de onde que isso está acontecendo, eu clico aqui nesse botão G, clico em cima do foco. Olha só, vai me aparecer aqui uma informação. Esse foco foi detectado no dia 2. Portanto, hoje, às 4h30 da tarde, 16h40. E se eu quiser ter uma boa noção do que aconteceu, eu tenho aqui algo que me leva direto para o Google Maps. Então, é um aplicativo que a maior parte das pessoas já domina, estão acostumados a utilizar. E aqui eu vejo que esse foco caiu numa região de vegetação pura. Não há nenhum indício de presença humana, como estradas, como enfim, projetos de colonização agrícola, de abertura. É uma área totalmente natural e que, por alguma razão, está queimando, ou seja, tem gente lá usando fogo de maneira indevida e que até está saindo de controle. Então, isso são exemplos para mostrar a que ponto essa tecnologia chega e como as pessoas podem entender ou extrair as informações que elas necessitam. Então, não precisa ser um pesquisador no instituto de pesquisa, como no nosso caso no INPE, mas qualquer cidadão, qualquer parte do mundo poderia estar acessando o site aqui, da mesma forma que eu estou demonstrando, e obter essas informações. Vamos pegar agora um caso um pouquinho mais próximo a nós. Eu falei da Bolívia, podia ter falado do Paraguai, da Argentina, a situação lá está igualmente grave. Eu estou pegando agora apenas aqui o Brasil e vamos nos concentrar aqui numa área mais. Estou dando um zoom aqui e reparei que aqui ao norte do Distrito Federal, eu percebo, eu tenho o contorno aqui dessa região quase retangular. Um pouquinho ao norte aqui existe um aglomerado de focos com muita fumaça saindo. Vamos tentar olhar melhor o que que é isso, o que que poderia estar acontecendo aí no norte do estado de Goiás. Olha só quantos focos que foram detectados. São centenas e centenas de focos aqui que estão aparecendo. E eu estou curioso para saber o que que poderia haver aí de interesse um pouco mais assim específico. Então eu tenho uma opção aqui de escolher áreas protegidas. Eu venho aqui em unidades federais, vou clicar aqui, me apareceu o contorno de uma unidade federal. Se eu quero saber que unidade federal é essa, eu cliquei aqui para me mostrar o nome e eu já tenho aqui um incêndio grande queimando uma boa parte aí do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, uma das referências em termos de beleza natural, de qualidade de parques que temos no Brasil. Então, com certeza, você vai ler nas manchetes, ou de hoje, ou certamente de amanhã,
um relato aí sobre o desespero dos bombeiros, das brigadas aí do Prefogo, do IBAMA, do estado de Goiás, tentando de alguma forma controlar esse incêndio, que, como a gente vê também pela escala aqui, tem uma área aqui, uma frente de fogo aí de praticamente 40 quilômetros, queimando simultaneamente e produzindo toda essa fumaça. Então, essa é a situação, em muitas regiões, em muitas áreas de conservação aqui do Brasil. Se eu mudasse um pouquinho o foco do que eu estou mostrando aqui, e vamos navegar aqui para uma região que todos sabemos que anda bastante crítica. Estou aqui já no sudoeste de Goiás. Opa, e aqui, então, entrando na região do Pantanal, já vejo aqui muitos núcleos desses focos indicados pelas cruzinhas, por essas áreas vermelhas, e eu percebo também que a cor da imagem está mudando. Em vez de eu enxergar o fundo, que seria a vegetação ou o terreno com uma cor mais amarronzada ou mais verde, o que eu enxergo é uma cor mais leitosa em função da fumaça emitida por essas grandes queimadas aqui. Então, eu vejo aqui na região do Pantanal, novamente muitos incêndios, todos eles. Que produzindo essas nuvens de fumaça é uma situação bastante difícil. Não, se eu quisesse ter uma noção um pouquinho mais precisa da onde que estão esses focos, é óbvio que eu tenho a coordenada geográfica de qualquer um deles. Por exemplo, eu vou clicar aqui, já me apareceu latitude, longitude, quando é que foi detectado. Esse aqui foi detectado ontem às 4 da tarde, no município de Corumbá, Mato Grosso. Mas para o usuário comum, às vezes é necessária uma informação um pouco melhor. Então a gente tem aqui uma base, né, dessas que você obtém na internet, que são bastante populares. Então estou avançando aqui. Opa, fiz uma besteira aqui, vamos lá. Mudei sem querer o bioma, pera um instante aqui, escapou, vamos lá, Brasil. Sem problemas. Eu toquei aqui no botão errado, mas a gente já recupera isso rapidinho. Felizmente a internet está do nosso lado hoje. Pronto, já estamos de volta aqui. Então, nós estávamos mais ou menos nessa área e queríamos ter um detalhamento do onde é que estamos. Então, eu tenho esse mapa aqui do Bing, que é um mapa fixo, ele só é renovado aí de anos em anos. Então eu tenho um mapa com base em imagens de satélites, que já me dá uma noção bastante clara do ambiente onde esses focos estão ocorrendo, e também o sistema permite aqui a colocação do OpenStreetMaps, e aí, se eu aumentar, eu vou ter até as informações de estradas na região, de limites de propriedades, enfim, de como é que é a distribuição. Então, todas essas informações em tempo real são de grande utilidade aos que necessitam dessa informação para qualquer que seja a aplicação. Vamos voltar aqui para o padrão inicial da imagem do Aqua de hoje à tarde. Vamos tirar um pouco o zoom. Eu vou mostrar também outras aplicações que o sistema permite, e com isso, chamar atenção, dar ideias para os participantes aí da maratona de criatividade que vocês estão organizando. Vamos supor que eu tivesse interessado naquele primeiro item que você mencionou dos objetivos aí desse plano da NASA a longo prazo, né? A poluição do ar. Então, eu estou clicando aqui, deixa eu desativar as unidades de conservação. Ok. Bom, então, o que eu estou vendo agora, vamos tirar os focos também aqui um instante.
para não poluir demais o mapa. Então, o que eu estou observando agora é um mapa, né, feito também com dados obtidos de satélites, que mostra as concentrações de material particulado proveniente das queimadas na nossa região. Então, aí no Mato Grosso do Sul, eu tenho as concentrações máximas. Espera um pouquinho, vamos voltar para cá. Eu tenho as concentrações máximas coincidindo com os locais onde eu tenho maior número de focos e maior quantidade de fumaça. Há pouco tempo nós observamos essa região com a imagem do satélite de hoje, vimos que estava totalmente coberta pela fumaça das queimadas. Então, essa medição feita também por sensores a bordo de satélites nos dá essa confirmação e nos dá uma visão bem ampla, bem regional, bem continental, na verdade, para onde que essa fumaça está indo. Então, eu percebo que a fumaça sai aqui da região da Amazônia, ela é acrescida pelas emissões da Bolívia, do Paraguai, do nosso Pantanal, e pela circulação atmosférica que é típica nessa região do planeta, ela escoa aqui até o sul, região aqui do Rio Grande do Sul, um pouco Santa Catarina, e depois se dispersa, né, se dirige, escoa em direção ao Oceano Atlântico. E não é à toa que o Brasil entra na lista dos países que contribuem para os gases, para os elementos envolvidos nas mudanças climáticas. Ao contrário de muitos países que entram nessa lista de poluidores pelas suas indústrias, pela sua frota de veículos, o Brasil tem praticamente 70, 75% das suas emissões, quando se faz os cálculos das mudanças climáticas, provenientes das emissões de queimada. Isso também fica claro quando nós observamos essas imagens, que confirmam também enfim, as observações aí nas imagens dos satélites. Bem, deixa eu voltar para o nosso portal e mostrar mais aplicações. Obviamente, eu não vou ter como mostrar tudo hoje, Claro, são muitas porque informações. Alberto? são muitas aplicações, muitas informações. Sim, pois Uma não, Pedro? dúvida. Existem dados sobre a emissão de gás carbônico em cidades, a emissão de poluentes? Quais outros tipos de sensores, além desses sensores térmicos, vocês têm que a gente possa utilizar em outros desafios? Bom, então, os sensores, eles permitem, eles geram imagens nos canais visíveis, infravermelhos térmicos, e também em alguns outros canais muito específicos permitem a identificação dos poluentes na atmosfera, em particular monóxido de carbono, dióxido de enxofre, óxidos de nitrogênio. Então, eu ia até mostrar uma outra coisa, mas já que você dirigiu a conversa para esse lado, eu entro numa aplicação nossa que nós temos que se chama CISAM. É um sistema feito para justamente permitir as análises entre dados de poluição atmosférica com dados meteorológicos. Deixa aí aqui para o ano de 2019. Vamos ver se eu consigo aqui ativar isso. Não tinha conferido essa aplicação. Vamos lá, espera um pouquinho. Caraca, deixa eu tentar pegar algum dado aqui. Bom, por alguma razão aí que eu não consigo explicar, a visualização dos dados não está aparecendo, mas de qualquer forma, é um sistema que permite aqui você obter dados de monóxido de carbono, ozônio, dióxido de nitrogênio, dióxido de enxofre, material particulado 2,5, e fazer análises desses dados em relação a condições de saúde no país. Esse foi um trabalho feito junto com o Ministério da Saúde e com a Organização Pan-Americana de Saúde, justamente para fechar essa ponte, né, para criar essa ponte entre os dados de queimada e os dados de poluição na atmosfera e a relação disso com a saúde humana. Então, é um sistema que tem sido bastante utilizado aí no, na área médica para fazer estudos e análises nesse contexto.
Deixa eu ver se eu consigo visualizar alguma coisa agora. Tentar mais uma vez aqui. Acho que tem algum bug aqui que, infelizmente, não está me permitindo entrar nesses dados aqui. Faz parte. A gente vai Bom, conseguir em muito breve, com certeza, acessar esses dados. algum problema de manutenção. Bom, Mas tu estava naquela num tópico sequência. antes. É, tu estava na sequência. Isso. Naquela sequência que eu ia te mostrar, então deixa eu voltar para o nosso portal. Nós falamos sobre aquela unidade de conservação, um parque que estava com problemas, né, lá na Chapada dos Veadeiros. Então, aqui nessa página, o que eu vejo é um resumo das unidades de conservação com problemas de fogo nesse instante. Então, veja só, no Brasil eu tenho 47 unidades de conservação e 31 territórios indígenas com problema de fogo no seu interior. Quer dizer, não é fogo em propriedades, em pastagens, coisas que talvez fossem não tão relevantes. São problemas de fogo em unidades de conservação. A Argentina tem 27 unidades de conservação, Bolívia 44 unidades de conservação. Veja aqui o Paraguai, 14 unidades de conservação com problemas de fogo na vegetação. E o Peru, 14 unidades de conservação. Então, isso também já abre uma outra perspectiva do uso desses dados, né? No sentido de preservar os nossos ambientes ecológicos, a biologia toda. Você também mencionou, acho que esse seria o objetivo número dois desse trabalho da NASA. E Isso. aqui você tem uma visão de como é que isso está acontecendo. Então, olha só, aqui no Brasil, nós monitoramos 149 áreas de proteção estaduais, 23 delas com problemas, federais 24 de 536, 31 de 614 áreas. E aqui eu tenho toda essa descrição por estados onde que eu tenho maiores problemas de incêndios florestais. Por exemplo, terras indígenas com focos em seu interior. Então, eu tenho aqui todas as terras indígenas que estão sendo afetadas no momento, seja no Maranhão, no Tocantins, no Pará, no Mato Grosso, no Amapá, tem para todos os gostos, infelizmente, né? Então, vou dar um exemplo aqui. Vamos supor que eu estou interessado aqui nessa região aqui, nessa área que está queimando no Maranhão. Então, eu clico aqui, já me aparecem os limites da terra indígena Canela, com os focos que estão sendo detectados, em que região dessa área de proteção, dessa terra indígena que eu estou com problemas. E aqui do lado direito eu tenho o risco de fogo, o risco de queima da vegetação sob o ponto de vista meteorológico. Não só uma indicação momentânea, né, atual, como uma previsão para alguns dias pela frente. E como é feita essa previsão? Nós levamos em conta a previsão da precipitação a partir de modelos de previsão meteorológica que o CPTEC, outro órgão do INPE, realiza. E olha aqui a temperatura que está na faixa aqui dos 30 a 38 graus. Veja a umidade relativa que está aqui na faixa dos 20 aos 40 em geral. Ou seja, nenhuma precipitação, dia sem chuva, temperaturas altas, umidade relativa baixa é o que caracteriza aqui um risco de fogo alto, né? Essa questão do risco de fogo, ela também está disponível para qualquer região. Veja só, se eu clicar aqui, agora eu vou clicar nesse gráfico aqui e vou clicar aqui, vamos, Rio Grande do Sul, né, Pedro? Aí onde você se encontra, eu imagino que você esteja perto de Porto Alegre. Vamos ver se não dá nenhum xabu aqui. Pronto. Então, aí em Porto Alegre, o risco de fogo está baixíssimo, está praticamente zero. Suponho que vocês devam ter tido chuva bem intensa nos últimos dias, então, em função disso, o risco de... Oi? Tá chovendo, Está chovendo. Então, você viu que o fora aqui não foi tão grande, né? Com chuva, dificilmente alguém vai conseguir queimar qualquer coisa aí a céu aberto, né? Mas, em compensação, se eu vier aqui para a região onde eu estou, aqui no estado de São Paulo, mais próximo da capital, cliquei aqui nesse local,
também risco de fogo baixo. Existe aqui, então, bastante nebulosidade dando essa informação, mas se eu for aqui para a região do Pantanal, vamos lá. Risco de fogo altíssimo aqui no nível máximo, por aquelas razões que eu acabei de mencionar. Nada de precipitação prevista, temperaturas aí chegando aos 40 graus nesse local e umidade relativa aí chegando aos 10%, ou seja, situações extremas do ponto de vista do risco de fogo. Então, essa é outra aplicação feita com base aí dessas informações. Se eu quisesse ver o risco de fogo para o país todo, eu também tenho essa opção aqui. Vamos ver aqui, deixa eu fechar aqui algumas coisas para facilitar. Vamos lá. Ok, risco de fogo está aqui. Eu poderia analisar simultaneamente várias variáveis meteorológicas, mas vamos direto para o risco de fogo aqui e vamos pegar aqui para o dia 2. Então, essa é a situação do risco de fogo em todo o país, em todo o continente, na verdade, variando aí de regiões com risco muito baixo, como todo o Rio Grande do Sul, toda a parte sul do país, e regiões aí com níveis ainda bastante altos, como nós estamos constatando aqui no Pantanal, e mais na parte central aqui de Mato Grosso, Goiás, Tocantins, Bahia, Minas Gerais. Então, também são outros produtos aí para acender um pouquinho a imaginação do pessoal da maratona aí de criatividade, de como combinar dados, como utilizar todas essas possibilidades, né? Acho E que se eu é muito voltar interessante, Alberto, porque esses dados eles já estão computados, né? É a maneira de a gente criar aplicações e integrações entre esses dados e interfaces que tornem eles mais acessíveis. A gente possa ter isso à disposição do cidadão para ele conseguir entender onde estão os focos das queimadas. Enfim, já vi muitas equipes, né, com esse interesse em focar nas queimadas, lembrando sempre que tem outros desafios, mas eu fico muito feliz com toda essa demonstração que está fazendo, porque muitas pessoas nem sabiam onde encontrar esses dados e agora a gente tem eles na mão aqui com um cientista sênior nos explicando cada um deles. Então, muito obrigado. Ok, excelente, Pedro. E o que eu posso dizer é que eu estou abordando só assim uma casquinha externa de tudo que existe aqui, de tudo que está disponível. Então, aqueles participantes aí da maratona, ou mesmo quem estiver apenas assistindo e tenha interesse no tema, queira nos contactar, certamente juntos nós vamos dar mais explicações e podemos até orientar essas pessoas no desenvolvimento de aplicações. É muito comum recebermos no programa Queimadas do INPE pessoas das mais diversas naturezas que nos procuram justamente para tentar desenvolver alguma aplicação, muitas vezes local ou regional, que auxilie as autoridades, a defesa civil, os brigadistas voluntários, quem quer que seja, na obtenção das informações e no uso delas na aplicação no dia a dia, para conter esse uso descontrolado do fogo, né? Então, a gente está falando aí do interesse das pessoas, né? Eu não podia deixar de mencionar, aproveitando aí o gancho, eu vou clicar aqui nesse. Na mídia, vou mostrar aqui, só para dar uma ideia para vocês, isso são matérias que saem na mídia nacional mencionando as nossas informações. Então, vou pegar, por exemplo, dois casos de ontem aqui, só para vocês terem uma ideia de como é que é a relevância desse trabalho. Então, aqui isso foi objeto aí de uma matéria no Jornal Nacional, falando sobre os focos de calor, o recorde em setembro, utilizando essa informação do INPE. Se eu pego outros casos aqui, por exemplo, vamos ver aqui essa análise que foi feita para o estado de São Paulo, mostrando que houve o maior número de queimadas nos últimos 22 anos. Então, todas essas matérias são feitas com base nos nossos dados do INPE, todas essas informações. E o curioso, sim, é que a média atual é de cinco matérias diferentes por dia,
nos principais meios de comunicação, sem contar todos os que repercutem essas notícias nas suas redes próprias, né? Vou querer também mencionar rapidinho outros pontos relevantes desse trabalho, que seria, por exemplo, o CIMAN. A CIMAN é uma iniciativa federal que envolve muitas agências envolvidas nessa problemática, nesse controle, na gestão do uso do fogo. Então, você tem a Agência Nacional de Aviação Civil, a Defesa Civil do país, o Departamento Nacional de Infraestruturas, a Força Nacional, a FUNAI, o IBAMA, o ICMBio, o INCRA, o próprio INPE, a Polícia Federal, aqui a Polícia Rodoviária Federal, o Ministério da Defesa, e cada uma dessas instituições tem o seu viés particular na necessidade dos dados, no uso desses dados. Então, para congregar todas as informações, foi criada aqui todo um site especial, e que eu levaria, sei lá, pelo menos uns 15, 20 minutos para mostrar para vocês como é que isso é implementado. Mas, dando aqui uma ideia, nós temos aqui as principais operações que estão em curso no momento, né? Seja no Maranhão, seja no Xingu, seja no Pantanal, seja em reservas biológicas, e com essas informações, com essa possibilidade, nós temos uma interação muito curiosa que foi desenvolvida. O INPE se encarrega de fornecer os dados do monitoramento e manter esse site operacional, para que todos os usuários se beneficiem deles e coloquem as informações que são relevantes, desde a descrição do que está acontecendo, até fotografias de campo com relatórios. Aqui nós temos informações sobre a propagação do fogo, vamos ver se isso vai funcionar. Iniciar animação. Opa, acho que está funcionando, sim. Então, vocês veem esses pontinhos que vão se agregando ao fundo, né? E os vermelhos são os detectados num determinado dia, e os pretos é o acumulado de eventos registrados em dias anteriores. Então, veja aqui que eu estou olhando aqui nessa legenda o total de área queimada. Eu já estou em 2 mil quilômetros quadrados de áreas queimadas, né? Com 58 dias de operação. Bom, 2 mil quilômetros quadrados, já estamos em 2.500 só nesse caso aí, não é pouca coisa, é uma área imensa, levando em conta que tudo isso é uma região protegida, uma terra indígena florestal. Ou seja, mais uma vez, essa percepção, essa informação, nos dá a ideia que esses objetivos aí do programa da NASA têm muito a realizar, tem muito a ser desenvolvido para que a gente, de alguma forma, consiga evitar que o planeta avance nessa direção indesejada. E, por último, eu vou terminar aqui com alguns exemplos. Nós temos mais poucos minutos, Pedro, só me confirma se posso ir em frente. A gente tem mais uns 5 minutos. Tu gostaria de finalizar com essa informação e depois a gente faz o encerramento? Beleza, então eu vou pegar alguns exemplos aqui de validação. São casos curiosos que a gente documenta, né? Então, por exemplo, eu vou pegar esse recentemente aqui na Bolívia, foi ontem, né? Vamos abrir aqui para mostrar isso. Então, eu tenho aqui uma queimada gigante numa região da Bolívia, todos os focos detectados e a fumaça se dispersando. Eu vou pegar o segundo caso aqui, vamos pegar um outro aqui na Argentina e no Paraguai, também de ontem, né? São casos recentes. Olha só, você vê claramente aqui centenas de focos aí no norte da Argentina e dentro do Paraguai,
e cada um com a sua fumaça individual, que pode ser, com a sua pluma individual, que pode ser também identificada pelos satélites, né? Então, isso foi ontem na Argentina. Eu vou pegar aqui do dia 29, no Pantanal. Opa, espera um pouquinho. Cadê? Controlados no Pantanal. Abrir em nova guia. Pronto, vamos lá. Então, eu tenho aqui a estação ecológica do Taimã, com um incêndio muito grande ocorrendo aqui dentro dessa reserva, e tenho aqui em outras áreas aqui do Pantanal também frentes de fogo, como eu mencionei, com dezenas de quilômetros impossíveis de serem controladas, a não ser que você tivesse à sua disposição milhares de pessoas. Aqui, um caso curioso aqui. Exemplo de incêndio no Palácio Jaburu. Esse é Brasília, né? A sede do vice-presidente. Então, se você olhar aqui do lado direito, tem a matéria aqui da mídia, dos jornais, dizendo que foi um incêndio na área de proteção, e está aqui o Palácio Jaburu e a área de proteção dele, com essas duas cruzinhas que são os focos que os satélites detectaram aí, confirmando um incêndio dentro da de proteção da vice-presidência da República. Então, como eu costumo dizer, se nem em Brasília a gente consegue controlar dentro das áreas das autoridades, imagine no resto do país. Vou te dar um exemplo também muito curioso, que foi no próprio INPE, há poucos dias, aí no último domingo. Veja só, eu tenho aqui do lado esquerdo, esses pontinhos são as cruzinhas detectadas pelo satélite, várias detecções aqui nessa região, e aqui mais no centro eu tenho a área queimada, imageada aí, com satélites de boa resolução, com 30 metros de resolução, sobrepondo os focos detectados pelos vários satélites, alguns da NASA, outros da NOAA, e até alguns geoestacionários. Pedro, eu posso continuar aqui até o fim do ano, só dando exemplos, por favor, me corta aí, não. Acho incrível. Eu tô super interessado, realmente, assim, como eu te falei, eu tô até assim, tô surpreso, né, que a gente tenha tantos dados e eu fico muito feliz que a gente vai poder ter isso a ser utilizado na Maratona de Inovação da NASA. E fico muito agradecido pela tua participação hoje, porque é exatamente através dessa colaboração científica que a gente vai conseguir gerar esse impacto positivo, essa inclusão, né, frente à ciência no mundo. Eu gostaria de agradecer, então, muitíssimo pela tua participação, Alberto. Fico, assim, muito grato, tanto por tu ter determinado teu tempo aqui com a gente, mas também por ter compartilhado todos esses dados com tanto carinho, passou dentro dos portais, demonstrou isso. Acho que deve ser legal também ter tanta gente interessada em utilizar esses dados. E espero, né, que a gente consiga realmente fazer aplicações com o estudo, para que a gente, no final dessas 48 horas, possa te mostrar soluções, né, que tu também possa aplicar no portal do INPE e demais portais que tu tem acesso. Então, as tuas considerações finais, assim, pela participação, por favor. Peço que tu parte Bom, foi compartilhar a tela, para a gente poder olhar a tua imagem. uma. Ok, vamos lá, bem lembrado, eu esqueci aqui, interromper o compartilhamento. Deixa eu voltar para o site. Já retornou aqui a minha imagem ou ainda não? Deixa eu ver aqui. A câmera devia estar ativa. Não sei o que fazer agora para que a minha imagem entre. A minha indicação é que. Vamos lá. Pronto, voltei, ressuscitei aqui. Então, foi uma grande satisfação, Pedro. Só tenho a agradecer você. Minha relação com a NASA é da década de 1980, meados de 1980, quando, graças a experimentos feitos com a NASA na Amazônia, nós conseguimos identificar essa questão da poluição produzida pelas queimadas, conseguimos desenvolver em conjunto com a NASA a possibilidade de usar os satélites e monitorar os focos que ocorrem em toda nessa região. Devemos muito à NASA, sempre foi uma colaboração muito produtiva entre eles e o INPE. Então, enfim, não tenho palavras para te agradecer essa oportunidade dessa interação e estaremos aqui à disposição de qualquer pessoa aí da maratona de vocês que queira desenvolver, que queira criar qualquer aplicativo. Temos uma equipe de TI fantástica que vai adorar interagir com os geninhos aí
da maratona que vocês estão desenvolvendo. Muitíssimo obrigado mais uma vez. Muito obrigado, Alberto. É um prazer enorme estar aqui contigo hoje. E como ele falou, agora a gente está à disposição de vocês. Essa comunidade que vocês vão movimentar durante esse fim de semana é uma comunidade que a gente pretende levar ano afora, que a gente consiga ter uma comunidade de pessoas e talentos interessados na ciência, interessados em fazer aplicações que possam ter um impacto socioambiental e trazer esse impacto para a sociedade. Porque esses dados das agências parecem estar muito distantes da gente, mas não, eles estão aqui à disposição. O Alberto está à disposição. A gente quer criar um mundo melhor e essa é a nossa motivação. Então, agora eu peço que todos vocês conectem no Discord. Quem ainda não tem o link no Discord para se conectar à maratona, checa o seu e-mail, que eu tenho certeza que a Andrea, da organização, acabou de mandar o um e-mail com o link atualizado. Entrem na plataforma Discord, a gente está lá à disposição para fazer o onboarding e fazer as equipes com vocês. A gente vai auxiliar vocês a fazer essas equipes para que até a meia-noite de hoje a gente consiga escolher um desafio e ter as equipes prontas, porque amanhã de manhã, às 9 horas, eu estou aqui de novo com vocês para falar sobre método científico, brainstorm e solução. E a partir disso, a gente vai ter então o sábado inteiro para pensar em como utilizar esses dados das agências para solucionar o desafio que vocês escolheram. E no sábado, no, desculpa, no domingo, às 9 da manhã, a gente vai então ter uma live sobre apresentação e entrega final, na qual a gente vai mostrar para vocês como deve ser essa apresentação de 30 segundos para que vocês sejam notados pelos engenheiros da NASA e a ideia de vocês consiga ter esse alcance global. Como a gente estava falando aqui com o Alberto Setzer hoje, a gente tem muitas aplicações possíveis, tem sensores que detectam desde o gás carbônico, o aumento do gás carbônico, até sensores térmicos que conseguem organizar focos de queimadas. A gente tem outros sensores que conseguem ver a movimentação meteorológica das regiões. Então, observem o site do INPE, observem o site da NASA, da JAXA, agência japonesa, da ESA, agência europeia, da CSNSA, agência francesa, da CSA, da agência canadense e da agência brasileira AEB. Façam uso desses dados são um bem do nosso povo, eles são públicos. Aproveitem, esse é o fim de semana em que vocês vão ter para tirar todas as dúvidas sobre como utilizar esses dados. Então, Alberto, novamente, muito obrigado pela tua disposição. Eu tenho certeza que hoje tu vai encontrar muitos geninhos que tu tanto quer aí, que a gente possa desenvolver a ciência e a indústria espacial aqui no Brasil. Excelente. Muito obrigado mais uma vez. Parabéns, Pedro. Excelente iniciativa. Muito obrigado. E com isso, espectadores, a gente vai encerrando essa live de hoje. Em muito breve, eu vou estar no computador. Eu estou aqui no computador, mas não estou exatamente no Discord, né? Em muito breve eu vou estar no Discord acompanhando vocês. Quem quiser falar comigo, eu estou ali à disposição. A Marina também está à disposição. A gente estava aqui utilizando o espaço da Fábrica do Futuro, mas são mais de 18 instituições que estão com a gente. Né? A gente tem a Júpiter, a gente tem o Tambaqui Valley, a gente tem diversas comunidades de empreendedores do Brasil inteiro que estão com a gente. E amanhã, às 9 da manhã, inclusive, a Associação Brasileira de Startups vai estar aqui com a gente, na figura da Carlei Nunes, que vai falar um pouco sobre como fazer brainstorming e encontrar uma solução. Então, façam proveito dessa ferramenta humana que tem à disposição de vocês. São diversas pessoas que estão aqui só para ajudar vocês a formar a equipe, a pensar em solução. Eu estou fantasiado de astronauta, mas eu vou estar aí junto com vocês nessa maratona de inovação. É uma satisfação enorme poder entregar esse tempo para vocês e eu tenho certeza que as próximas 48 horas vão ser mágicas. Então, sigam a gente, sigam o Space Labs Community, sigam o nosso canal no YouTube para seguir as próximas lives e vamos que vamos. Essas 48 horas vão ser incríveis.